Foi por pouco. Por favor, me ajude. Sou um refém. Me salve, por favor. Por favor, me ajude. Sou um refém. Thank you.
tem mais tempo para cozinhar. É triste. Sempre ocupado.
Amita, você está bem? Você acha que é fácil ser a primeira mulher do Caminho Dourado? Ser quem exige mudança enquanto todo mundo fala mal de você pelas costas, comentando sobre como você está destruindo o legado deles? Eu sou tão guerreira e tão nativa de Kirat quanto eles, mas eles só veem uma mulher. É um homem inteligente, AJ, me diz. Será que eu sou a pessoa certa para isso? Sabal tem vários defensores e sempre me pergunto, será que eles estão cegos ou... ou sou eu que... não entendo isso. Não, a indecisão é para os fracos. Ok, lembra da plantação de chá? As papoulas foram enviadas para uma antiga fábrica de tijolos para processamento. Sabal quer destruí-la. Esse cara é muito arrogante. E quer capturá-la? Exatamente. Isso é tudo o que precisamos para planejar o futuro enquanto ele está preso no passado. Eu digo sim e ele diz não. Mas eu espero que seja você quem fará a coisa certa. Eu farei. Fiquei torcendo para dizer isso. Preciso que tome controle da fábrica de tijolos da Nur sem destruí-la. Vamos tirar um bom proveito dela. AJ, tome cuidado. Ela é bem protegida.
Ei, Jay, Amita disse que viria junto. Estoque munição. Ravildar está esperando no topo da colina. Você é Avildar? O que você chama de sargento, sim. A fábrica usa geradores para deixar o ar respirável. Destrua-os e forçará os soldados a saírem. O que quer que faça, cause danos mínimos. Mais uma coisa. O químico-chefe que controla o lugar, ele era um de nós. Amita quer ele morto.
até a porra dos geradores. Estou surpresa por você não ouvir esses troços. São barulhentos. Consigo ver os geradores daqui. Vou marcá-los para você.
voltar para a Nova. Pelo rei Min! Fogo! Descendo. Essa não! Essa não! Vejo! Ah! Descendo!
isso. A fumaça deve espantá-los. Entre e mate o químico. Hipótese não é teoria. As pessoas confundem os dois o tempo todo. Mas não no meu turno. Você disse pra matá-lo. É hora de destruir o lugar.
É hora de acender a ascensão da Badra aos deuses com uma chama gigante. Você não tá falando nada com nada. Estamos colocando os explosivos agora. Saia enquanto pode.